Um duro teste de resistência. Para um homem que se acostumou a duelar com a morte. Planeta Extremo vai contar agora a história de Roman Romancini, montanhista. Uma vida no limite. A vida é frágil. Você é frágil. Um atleta de ponta. E a carreira interrompida por um atropelamento. A força da família. Cada vitória que ele tem também é minha. A recuperação. É, eu olhar pro meu filho e falar, vou mais brincar com ele, vou poder jogar futebol com meu filho. E o desafio. Provar que está pronto para conquistar a montanha mais alta do mundo. Roman Romancini sabe bem o que terá pela frente. Com 36 anos, tinha conquistado alguns dos picos mais difíceis do mundo. No Himalaia, enfrentou a altitude do Xichapangma, com 8 mil metros. E foi o primeiro brasileiro a vencer as paredes verticais do Amada Blanc. Uma das maiores façanhas foi chegar ao topo do Monte Aconcagua, na Argentina, durante o inverno. Apenas 4 brasileiros conseguiram até hoje. É um sonho. Mais de 8 anos. Eu agradeço a meu pai que me ensinou a sonhar. A minha mãe que me ensinou a realizar meus sonhos. A meus irmãos que me apoiaram. Quando estava no auge, um mês antes de embarcar para o Monte Everest, a maior montanha do mundo, e o grande objetivo da carreira, um acidente. Roman treinava de bicicleta no Rio de Janeiro quando foi atingido por um carro que vinha na direção contrária. Não deu tempo de fazer nada. Roman foi atropelado e o fêmur ficou em pedaços. Eu escutei claramente um dos sons, foi um som de galho quebrando, aquele galho pouco quebrando, que era o fêmur, né? Era a perna quebrando. Depois que eu voei, caí no chão. Eu cheguei, ele estava no chão, gritando muito, aí eu, de dor, né? Eu queria que ele ficasse confortável, porque eu via que ele estava sentindo uma dor muito forte. Cara, era só dor, só dor. Então eu levantei a cabeça um pouquinho assim, olhei pro dedo do pé e mexi. Assim, era um pavor de não ver o pé mexer. O socorro foi rápido, a recuperação lenta e dolorosa. Roman ganhou um fêmur de titânio. O atleta, acostumado a desafiar montanhas, passou 6 meses na cama. Eu tinha as etapas a cumprir. Eu tinha que sair do hospital, vivo, fui para a UTI. Depois eu tive que vencer uma trombose, vivo, não podia morrer. Depois eu tive que sair da cama, depois sair da cama, sair da cadeira de roda. E cada etapa era assim, o que eu preciso fazer para que isso aconteça? Perseverança e um desafio ao diagnóstico médico. Ele falou, ó, não sei se você volta a correr. E eu falei para ele, peguei a gola dele assim e falei, eu não vou voltar a correr não, cara. Vou voltar a escalar a montanha. Você não tem ideia. O Everest é um sonho. Tem 15 anos que eu estou me preparando para esse negócio. Não vai ser uma perna quebrada que vai me tirar disso. Vulcões chilenos representam um recomeço. Uma prova decisiva para o corpo e a mente. Vamos acompanhar Roman no Cruce de los Andes ou Travessia dos Andes. 100 quilômetros de corrida pelas trilhas traiçoeiras da cordilheira entre o Chile e a Argentina. 3 dias. Etapas de 32 quilômetros, 40 quilômetros e 28 pelos vulcões Vila Rica, Quetrupilán e Lanín. É o primeiro teste depois do atropelamento.
primeiro grande desafio de Romain como atleta. Vamos correr em dupla. Precisamos largar e chegar juntos. Pelo regulamento, os parceiros não podem se distanciar. Romain sabe que não será fácil, mas se conseguir cruzar a linha de chegada, pode voltar a sonhar com o topo do Monte Everest. Essa prova aqui, cara, é uma encruzilhada pra mim. Isso aqui é um teste de cabeça, de coração, de corpo. Essa prova eu vou ver se eu tô de volta. Você ainda precisa mais um pouquinho. Na largada, Dona Elisa, de 78 anos, é uma inspiração para os 2.500 corredores. A parceira, Elizabeth Zingoni, tem 30 anos a menos. Aos pés do vulcão Vila Rica, começamos nossa jornada. E bastam 10 minutos para perceber que o terreno tem armadilhas. O sofrimento dos outros serve de alerta. Não dá para se distrair com a beleza da cordilheira. Estamos acima dos 1.500 metros. E o calor está castigando. Na primeira hora, já encontramos atletas desidratados. Romain pode ser o próximo. Ainda tem 20 pela frente. Eu já gastei quase toda a minha água. Agora tem que pensar muito bem. Vamos seguir. Depois um pouquinho de água que eu tenho. Esta dupla enfrenta um problema parecido. Graciela Madruçan, de 54 anos, tenta manter na prova o parceiro, Guillermo Alvarez, de 47. Os argentinos lembram do alerta da organização. Depois desse ponto, um resgate será muito complicado. Um ano inteiro de treino, tempo e dinheiro investidos. Mas o sofrimento é maior e a dupla desiste. Meu parceiro também precisa de cuidados. O Romain ficou sem água, então não estou mais bebendo água para que ele tenha água até o fim da prova. O calor aumenta, beira os 40 graus. Um raro trecho com sombras e a água cinzenta do degelo das montanhas formam um pedaço de paraíso para quem está no limite. É uma prova longa, de altos e baixos. Romain tá forte de novo. Cabeça forte, corpo forte, né, Romain? Restam 10 quilômetros, ladeira abaixo. Começamos a alcançar os corredores que largaram mais cedo. E encontramos Dona Elisa, de 78 anos. Firme como as raízes das árvores centenárias que nos cercam. Ela faz um pedido. Quer um pouco d'água. Não tem um sorso de água por cafeína, não? Não tem nada. Infelizmente, não podemos ajudar. Também estamos secos. Pior do que a sede é a dor de quem chegou tão longe e agora precisa de resgate. Este argentino torceu o pé e não se conforma. Sim.
tantos imprevistos e 5 horas de corrida, é um alívio completar os 32 quilômetros. Fiquei sem água, o parceirão falou, não bebo mais, tudo que tem aqui é pra você. Uma prova de solidariedade, né? Um vai ajudando o outro. Assim é a vida também. Confiar no parceiro é fundamental. Grande escolha, parceiro, grande escolha. No próximo bloco, emocionado, Romain busca motivação extra num assunto que ele não costuma abordar e revela, 1 ano depois do acidente que quase o deixou sem andar, recebeu um novo e agressivo golpe. Uma dor de garganta, uma dor de cabeça, um câncer. É, mas tem que resolver. Será que terá forças para enfrentar as novas armadilhas da Cordilheira dos Andes? Ainda faltam 2 dias de prova. O Planeta Extremo volta já. Os Andes castigou os atletas e ainda faltam 2 dias de prova. Romain Romancini, montanhista que quase ficou paralítico depois de ser atropelado quando andava de bicicleta, está cansado. Mas feliz por saber que o corpo está respondendo. Sente que está vivo novamente. Emocionado, Romain busca motivação extra num tema que não costuma abordar. 1 ano depois do acidente que quase o deixou sem andar, os médicos descobriram um câncer na tireoide. Um novo e agressivo golpe. Não tem jeito, não tem outra opção. Tem que, de novo, levantar a cabeça, levantar e separar o emotivo do racional e tratar a situação como ela tem que ser. E aí ele ia ter que ir pro hospital de novo, então. Gente, papai vai pro hospital. De novo, dessa vez eles reagiram muito mal. E nessa hora eu falei, vai dar tudo certo. É, não tem como dar errado. Não pode dar errado. Depois de tudo, isso tudo, não pode dar errado. É uma dor de garganta, uma dor de cabeça, é um câncer. É, mas tem que resolver. Então, por sorte, pegamos bem no começo. Fiz outra cirurgia, fiz uma remoção da tireoide. Agora tem que acompanhar. Falar sobre o tema não diminui as dores, mas fortalece a mente. Cara, eu acredito na gente, sabia? Eu acredito nas pessoas. Eu acredito que essa força todo mundo tem. A gente só precisa querer. No acampamento, percebemos que o nosso estado físico é ótimo, comparado ao de outros atletas. Nesta tenda, os médicos não têm descanso. O tempo de recuperação é curto. Amanhã cedo, temos que estar prontos para a etapa mais difícil. Os 40 quilômetros contornando o vulcão Quetrupilã. O corpo ainda está ressentido, pedindo descanso, mas não temos escolha. O despertar é doloroso, no escuro, às 5 da manhã. O café reforçado será a única refeição nas próximas horas. O que era previsto, agora é uma realidade. Mal largamos, já começa o sacrifício.
segundo dia é o mais difícil. Logo de cara são 15 quilômetros de subida. Atingimos o ponto mais alto da prova, 1.922 metros de altitude. A paisagem muda. E os obstáculos também. Um escorregão neste trecho com neve pode representar o fim da prova. A organização sabe que os atletas estão num momento de fragilidade e esgotamento. O helicóptero de resgate corta a cordilheira e marca de perto os competidores. Dona Elisa, de 78 anos, ganha atenção especial. O poder de superação de Romã impressiona. André, ontem eu estava forte, puxando ele. Hoje é o contrário. O tempo inteiro pensando na família, nos amigos, no parceiro. Tem muita prova pela frente. Não podemos subestimar nada não. Estamos em um lugar isolado e a natureza parece nos testar a cada passo. Vento forte, pedras, areia. É o ser humano lutando para não ser nocauteado. Faltam só 7 quilômetros. Mas acho que é o nosso momento mais difícil. Eu estou completamente esgotado. Fala aí, Romã. Tá duro? E ela já não responde. De onde tirar a força nesse momento? Aqui, ó. Aqui, ó. A gente vai chegar, parceiro. Nem a sombra da floresta serve para amenizar a exaustão. O último quilômetro geralmente é festejado pelos atletas. Mas não é o que acontece com este argentino, que precisou de atendimento de emergência. Delirando de cansaço e desidratação, ele diz que não sente nada. Tudo é uma maravilha. Tudo é uma maravilha. Enquanto ele recebe soro, eu e Romã seguimos para completar o segundo dia de jornada, em 7 horas e 45 minutos. Ah, foi no limite, cara. Olha o estado do Romã lá. Quase 8 horas de esforço, subida, descida de vulcão, areia, mata, calor. E o Romã hoje muito forte, me ajudando, me incentivando o tempo todo. Ontem foi meu dia de ajudá-lo, hoje foi o dia do Romã. Acho que já está pronto para o Everest, sim, hein? A chegada dos 42 quilômetros é um misto de alegria, alívio e dor. Vamos! E o que dizer da senhora de 78 anos? Elisa consegue superar essa dura etapa depois de 9 horas e 22 minutos. No acampamento, os atletas estão perplexos. A recepção é inesquecível. Ela recusa qualquer atendimento médico. E ainda nos dá um conselho para o terceiro e último dia. Limpar a mente, correr até onde puder, caminhar e, importante, chegar. Importante chegar. Sabe as palavras.
Percebo que Roman está agitado, ansioso. Último dia. A madrugada é um breve refúgio antes do grande dia. Último dia e mais um teste aí pro Roman, para ver se ele tá realmente pronto aí para voltar para as maiores montanhas do planeta. Não dá para subestimar os 28 quilômetros que faltam, mas é um esforço diferente quando a linha de chegada se aproxima. Uma grande vitória. Vitória da cabeça, sobre o corpo, vitória da vontade, da não desistência, do sonho. Basta querer o suficiente. Então vamos para a linha de chegada, né, parceiro? Vambora, parceiro. O corpo está castigado pela cordilheira. Cruce de los Andes. Uma travessia linda, imprevisível. Um teste fundamental para quem precisa ganhar confiança e continuar sonhando. Essa prova começou há 2 anos atrás. Saí da cama. Pensei a cadeira de roda. Andador. Muleta. Um passo depois do outro. Igual agora. Um passo depois do outro. Entrar na Argentina. Ainda falta cruzar a fronteira. Saímos do Chile e entramos em território argentino para os últimos quilômetros. Tento imaginar o que Roman está sentindo. São os últimos metros. A linha de chegada tem significados diferentes. O do meu parceiro é especial, único. A gente não pode desistir. Pode. Não tenho direito de desistir. 2 anos atrás, fui parar numa cama, entre a vida e a morte. 3 cirurgias, um câncer. Agora, a vida tá aí, de volta. De volta. Cruz, uma prova, tá na história, tá no meu coração. Foi um marco pra mim mesmo, que eu seria capaz de voltar. A satisfação dele de ter conseguido, sabe? De ter chegado até o fim dele. Ganhei diploma, sabe? Consegui, finalizei. Já tá enterrado, né? Agora daqui pra frente. Das 800 duplas que largaram, 655 completam a travessia dos Andes. Eu e Roman ficamos em 187 na classificação geral. Família é fundamental, né? Assim, se não fosse a minha esposa, se fosse as crianças, cara, a gente não tem o norte, né? Eles são o norte, eles são o porto seguro, onde você consegue se agarrar. Olhar pra minha filha e falar, porra, não vou mais brincar com ela. Olhar pro meu filho e falar, não vou mais brincar com ele, não vou poder jogar futebol com meu filho. Isso não tem jeito. Então você fala assim, essa é uma possibilidade que não tem. Eu vou ter que fazer o que for pra poder jogar futebol, poder brincar. Meu menino adora pular, rodar, pular nas minhas costas, né? Minha filha vem correndo e pula em cima de mim. Eu falei, nunca mais vou poder pegar no colo. Não, isso não era uma possibilidade. Não era uma possibilidade. As alegrias dele são as minhas. As tristezas dele são as minhas. A dor dele foi a minha. E cada vitória que ele tem também é minha. A melhor coisa na alegria, na tristeza, na saúde e na doença, né? E que a gente possa ficar, como ele diz, velhinho, correndo o mundo junto. É
uma jornada feita de exemplos. Dona Elisa inspirou a todos, do começo até o último passo. Três dias pelos vulcões. Tudo o que vimos e passamos juntos em 100 quilômetros pode ser resumido em uma palavra. Perseverança. É a senha para encarar o Everest que está na vida de cada um de nós. No ano passado, Roman finalmente foi ao Monte Everest. A gente acaba de chegar. Mas uma avalanche que deixou 16 mortos, a maior tragédia da história da montanha, impediu Roman de chegar ao topo do mundo. Desistir do sonho? Jamais. Uma nova expedição ao Everest já está nos planos do montanhista.